Olá, meu caro aluno do terceiro ano do ensino médio, da mediação tecnológica. Estamos aqui com mais uma aula de química orgânica para vocês. E vocês já estão observando que nós estamos trabalhando nessas aulas sobre as reações orgânicas, né? Ou reações que acontecem entre compostos orgânicos, tá? Essa aula hoje, que é a aula de número 28, ela vai dar continuidade às reações orgânica. Vamos lá então? Então, olha só. Nas reações envolvendo funções oxigenadas da parte 2, hoje nós vamos abordar sobre a obtenção e também reação de éteres. Você está lembrado o que são éteres mesmo? Então, fique ligado porque nós vamos fazer algumas retrospectivas nesse sentido, tá bom? Habilidades que nós teremos para essa aula é fazer o aluno compreender e identificar as principais reações orgânicas. Todas as reações orgânicas, elas são muito importantes, mas vamos dar atenção a reações que nessa aula vai acontecer, porque, primeiro, as reações vão envolver compostos orgânicos que são denominados éteres, né? Mas para isso, vamos revisar um pouquinho, afinal, o que que são éteres, né? Éteres são substâncias orgânicas que possuem o oxigênio preso entre ou ligado entre dois carbonos e que esse oxigênio ele funciona como um heteroátomo, tá bom? Então, esse oxigênio preso em dois carbonos é como se aqui eu tivesse um carbono e outro carbono, porque eu estou representando por radicais, aí sim, toda vida que eu tiver, olha só é éter se o heteroátomo for oxigênio. Professor, mas pode ter outros tipos de heteroátomo? Sem dúvida nenhuma, mas o composto, ele não se caracteriza um éter. O éter, para ser éter, obrigatoriamente, o heteroátomo tem que ser oxigênio. Vamos lá? Só para relembrar. Afinal, como é que eu dou nome aos éteres? Você dá o nome o seguinte: você busca, independente do lado, ou em relação ao oxigênio que tiver o radical, aquele que for radical menor, você vai colocar as oxi, né? Como infixo. Prefixo referente ao menor radical, ou seja, meta, eta, prop e tal. O infixo oxi, seguido do nome do hidrocarboneto que corresponde ao radical maior. Metano, etano, propano e etc. Para isso, colocamos aqui alguns exemplos. Esse primeiro composto, olha aqui, ó, o menor e o maior. O menor, qual é o prefixo? Meta. Então, metoxi, em seguida propano, em homenagem ao segundo radical. Nesse outro composto, no segundo aqui, eu tenho o mesmo radical, digamos, antes e depois do oxigênio. Ótimo. E aqui, mais lembrando, para um eu escrevo o prefixo adicionando oxi, então etoxi, e para outro, eu trabalho com etano normalmente. No terceiro exemplo, quem é o menor radical? É o metil. Se é o menor radical, é a ele que eu acrescento oxi, então metoxi, seguido do radical maior, que é o benzeno. Valeu? Só lembrando aqui, porque nós estamos trabalhando e vamos trabalhar com as reações que envolvem os compostos éteres. Sendo assim, entre os éteres, nós temos também o que chamamos de epóxido. Você lembra mais ou menos o que falamos sobre epóxido? Então, epóxido são éteres cíclicos, quer dizer, de cadeia fechada, que apresentam um átomo de oxigênio ligado diretamente a dois átomos de carbono, formando uma cadeia cíclica ou um anel.
E aí, este anel, sobre tensão, ele torna o epóxi mais reativo que os outros éteres, digamos que não tiver cadeia cíclica. Para os epóxis, o que, que nós temos? É que a nomenclatura deles, quer dizer, a nomenclatura dos epóxis, ele não segue as mesmas regras que os éteres de cadeia aberta. Então, são a parte, né? São características à parte. A numeração da cadeia vai começar sempre no átomo de carbono da extremidade mais próxima que estiver relacionado ao que caracteriza a função dos éteres, tá? Aqui, por exemplo, nós temos o oxigênio, né? Com dois átomos de carbono constituindo uma cadeia cíclica, né? Porque está fechando. Como são dois átomos de carbono, então nós dizemos que aí nós temos o epóxi etano. Nesse segundo exemplo, nós temos aqui, ó, nós temos uma cadeia carbônica com três carbonos. E o oxigênio, ele está fazendo um ciclo entre o primeiro e o segundo carbono. Sendo assim, o nome dele é 1,2-epoxipropano. Neste terceiro exemplo, o oxigênio está fazendo um ciclo entre o carbono 1 e o carbono 4. Então, sendo assim, eu digo carbono 1, carbono 4, no entanto, epoxibutano, porque o composto apresenta 4 carbonos. Então, esse composto, ele é similar ao último, o 4 exemplo? Sim. A diferença é que o oxigênio está formando um ciclo entre o primeiro e o terceiro carbono. Sendo assim, nós temos um 3-epoxibutano. Beleza? Só lembrando aqui, meu caro aluno, que para a gente vivenciar os compostos, porque são muitas as funções orgânicas. Quantas funções nós já estudamos, né, através da química orgânica? Para isso agora, né, vamos lá com esses epóxidos. Afinal de contas, onde eles são aplicados mesmo, né? Os epóxidos, eles são polímeros, que são derivados de poliéteres, mais precisamente da reação do bisfenol com epóxi éter cíclico. Quem nunca precisou de uma cola do tipo epóxi para consertar um objeto quebrado? Então, aquelas colas que tem, por exemplo, Durepox, ali é nome comercial. Mas se é epóxi, é porque vem de epóxido, tá bom? Onde nós temos éteres, que o oxigênio, ele faz um ciclo, né, fechando a cadeia com átomos de carbono. Esse tipo de cola, ele é formado pela mistura de poliamida com uma resina de epóxi. Está aí, só para você ver a utilidade que tem essas substâncias no cotidiano, tá certo? Muitas resinas utilizadas em artesanato, eles são éteres do tipo epóxi. Então, como é que você cola uma madeira com a outra, né? Então, geralmente é uma cola muito específica que goza dessas propriedades. Vamos lá, então, olha só. Partindo para método de obtenção de éter. Método de obtenção de éter, eu estou falando sobre as reações que acontecem para se obter um éter. Neste caso, aqui está caracterizado o quê? Eu tenho moléculas de dois álcoois, né? Olha aqui, ó. Eu tenho um álcool reagindo com duas moléculas desse álcool. Quando eu tiro das duas moléculas, quer dizer, a gente está trabalhando aqui com, digamos, uma reação tirando uma molécula de água, mas intermolecular. Entre moléculas, tá bom? Não é dentro da mesma molécula. E aí, quando eu tirei o hidrogênio do carbono, o hidrogênio da hidroxila de um álcool e a hidroxila do outro álcool,
Olha o que é que nos restou. Restou exatamente um éter, né? E esse éter, o que que acontece? É o produto principal, porém, mais água como subproduto. Porque nos reagentes, o que é que você fez? Nos reagentes, nós eliminamos uma molécula de água. Da hidroxila de uma molécula, eu tirei o hidrogênio, da outra, tirei o H. E aí, caracterizou, portanto, a reação que acontece diretamente na obtenção dos éteres. Ou seja, eu posso obter um éter pela desidratação, digamos, eu vou tirar moléculas de água de duas moléculas de álcool ao mesmo tempo. Valeu? E assim, essa reação, conforme eu falei, ela é conhecida como uma desidratação intermolecular, quer dizer, entre moléculas diferentes dos álcoois. Quando acontece com, dentro de uma única molécula, nós chamamos isso de intramolecular, mas são moléculas diferentes, portanto, apesar de ser o mesmo composto, mas são moléculas diferentes. E aí nós temos a intermolecular. Na sequência aqui ainda, nós temos, olha só, mais um exemplo. Eu tenho aqui agora o etanol, tá bom? Duas moléculas de etanol, só para você ver. No primeiro exemplo, eu generalizei, né? Eu falei duas moléculas de água no geral, de álcool no geral. Mas aqui eu estou falando, eu tenho duas moléculas de etanol, onde uma eu tiro o hidrogênio da hidroxila, na outra eu tiro a hidroxila. O que que acontece? O que que acontece? Agora, na presença de elevada temperatura, 170 graus, e no meio ácido, olha o composto que se formou. Formou um éter, e o nome desse éter é toxetano. Isto é, a partir de duas moléculas de etanol, tá bom? Duas moléculas de etanol, eu consegui produzir uma molécula do etoxetano. Então, isso é muito bacana, meu caro aluno, porque ajuda a gente a entender cada vez mais. E assim você viu que a obtenção dos éteres a partir de desidratação intermolecular do álcool. Na sequência agora, nós queremos abordar sobre as reações dos éteres. Os éteres reagindo para formar produto diferente. Sendo assim, geralmente as reações dos éteres, elas não reagem em determinadas condições. E que condições são essas, professora? Se tiver o meio básico, pH, digamos, acima de 7, né? É o meio básico. Se estiver o meio levemente ácido, e aí são utilizados como solventes em muitas reações. Então, geralmente, não reagem em condições básicas, levemente ácida, e geralmente eles são utilizados como solvente na maioria das reações, tá certo? Ainda nós temos com relação aos éteres, é que os éteres, eles são poucos reativos e, em geral, eles só sofrem basicamente ou só reagem basicamente em reações que ocorrem clivagem. O que é clivagem mesmo, hein? Clivagem é uma quebra da molécula que ocorre por ácidos. E devido a essa propriedade, quer dizer, essa ação da molécula poder ser quebrada, ou seja, clivagem, é que eles são muito utilizados como solventes para outros compostos orgânicos, ou seja, ao reagir, eles vão formar outros compostos orgânicos. Para isso, então, vamos ver aqui uma clivagem ácida. Olha aí, sobre levemente ácido, mas quando eu falo levemente ácido, é muito pequeno, mas quando nós temos uma concentração ácida considerada, eles também eles conseguem reagir. Sobre a clivagem ácida, o que que nós temos?
Se trata de quando aqueles ésteres, quando o campo aquecidos, na presença de haletos de hidrogênios concentrados, então essas ligações que existem em carbono e oxigênio, geralmente elas são rompidas. Se a reação acontecer com éter de alquilos, os produtos formados serão haletos de alquilo e água, consequentemente. Por quê? Porque é característica da hidrogênio do hidroxila de um com, e assim sucessivamente, tá bom? Aqui nós temos a ligação carbono-oxigênio de éteres também pode ser quebrada ou rompida. Vamos mostrar lá. Como assim? Eu tenho aqui um éter, né? E o que é que você está observando? É que, olha aí, o X, que é o haleto, ele se deslocou para onde? Ele se deslocou agora para o lugar do oxigênio. E, consequentemente, o oxigênio atacou o hidrogênio e foi formar, olha aí, o álcool com outro radical. Então, se você tem um éter que está reagindo com ácido, digamos, ácido clorídrico, ácido bromídrico, que nós chamamos haleto de hidrogênio, vai haver o quê? Haleto de alquila, que é um radical que contém aquele halogênio. E o outro radical, com certeza, vai utilizar o oxigênio. Com o hidrogênio que foi substituído, você vai ter o álcool formado, tá bom? Então, sempre lembrar, éter reagiu com haleto de hidrogênio, qual é o produto mesmo? O produto é o haleto de alquila e o subproduto é o álcool e vice-versa. Por quê? Porque aqui existe um mecanismo de reação, tá certo? Aonde um radical, ele agrega o halogênio e o outro radical fica ligado ao oxigênio, mas com o hidrogênio do haleto de hidrogênio, ele passa a formar o composto álcool, tá bom? Só para a gente entender como o mecanismo da reação acontece na reação de quem? Dos éteres. Eu não estou formando éteres. Aqui, quando eu falo a reação do éter, é que o éter está reagindo com alguém. E esse alguém é o haleto de hidrogênio, aquele ácido inorgânico que pode ser o ácido clorídrico, o ácido bromídrico, o ácido iodídrico, enfim. Aí você vai ter sempre a formação do haleto de alquilo, né? Consequentemente, também o álcool como subproduto, beleza? Só para a gente ver aqui. É bom a gente observar como característica dessa reação que nós vimos anteriormente de uma forma geral. E aqui nós estamos mostrando agora uma reação em tempo real, tá bom? Nós estamos aqui com o éter que é exatamente o metoxmetano. O que, que aconteceu com essa reação? O H3C, inicialmente, ele atuou do HBr, e aí passou a formar o que eu chamo de brometano. O hidrogênio que estava formando o HBr, o brometo de hidrogênio, então ele foi atraído pelo oxigênio do éter. E ao ser atraído pelo oxigênio do éter, como o radical tem um carbono, ele passou a formar o álcool que denominamos álcool metanol, tá bom? Só garantindo. Éter com haleto de hidrogênio, tá bom? Vai formar um haleto de alquilo, no caso o brometano, e o outro produto será o metanol. Então isso são mecanismos de ação que observamos durante as reações químicas que envolvem éter e haletos de hidrogênio, tá bom? Os haletos de hidrogênio, que nós também conhecemos como os ácidos inorgânicos, tá? Para isso, então,
Vamos falar um pouquinho sobre a clivagem. A clivagem que ocorre nos éteres, quer dizer, clivagem quer dizer quebra, quebra de uma ligação, quebra, é, vamos dizer assim, transformando aquela molécula em outro tipo de molécula, ou seja, em outro composto orgânico. A clivagem de éteres, ela é normalmente conduzida utilizando, vamos ver os requisitos básicos que se leva para obtermos uma clivagem. Quando nós temos um excesso de haleto de hidrogênio e calor, tá bom? O que é haleto de hidrogênio? Nós sabemos que representa como se fosse um ácido inorgânico. E aí, o que que se utiliza mais? O que que é necessário para que aconteça a clivagem nos éteres? Então, vamos observar exatamente esse mecanismo, né? Eu tenho aí o éter, na presença de 2 mols de haleto de hidrogênio, que é o HX, nós teremos aqui 2 haletos de alquila, mais o composto água, né? Por quê? Porque existe a quebra na estrutura molecular do éter. E esse éter, ele reage devido à presença de haleto de hidrogênio, consequentemente naquele ambiente onde existe temperatura elevada. Aqui nós temos também um exemplo muito claro, né? Que nós temos o éter metil sec butílico. Tá bom? Olha aqui, é um éter metil sec butílico. Ele reagindo com ação, sobre a ação do calor e na presença de HBr, que é um haleto de hidrogênio, levando em consideração 2 moléculas de HBr, o que que nós obteremos? Você é como se você tivesse aqui, ó, um radical, tá certo, olha? Você tivesse aqui um radical e você tivesse aqui, ó, outro. Você nada mais, ó, tá vendo isso aqui tudinho? É como se fosse o radical butil. E aí, radical butil de um lado e o radical metil do outro, intercalado pelo heteroátomo oxigênio. Então, éter metil, tá bom? Sec butílico. Nesse caso, veja que um Br, né, que foram 2 moléculas de HBr, ele entrou o quê? Nesse segundo carbono aqui, e o outro do radical butil e o outro do radical metil. Consequentemente, nós tivemos 2 haletos de alquila. Tivemos o 2-bromo-butano, que tem um rendimento de 85%, e nós tivemos o bromo-metano, consequentemente, com um rendimento de 15%. Né? Esse 15% é exatamente o que representa a formação de subproduto, além da liberação de água. Tá bom? Por quê? Porque houve uma clivagem, uma quebra na molécula do éter quando ele encontrou-se na presença de 2 mol de HBr. Sendo assim, é importante conhecermos sobre a ordem de reatividade dos haletos de hidrogênio. Quais são os haletos de hidrogênio que nós temos? Ô, meu caro aluno, eu convido você para uma reflexão. Professor Almeida está falando muito sobre haleto de alquila, sobre haleto de hidrogênio, e afinal o que é haleto? Só lembrando, meu caro aluno, haleto vem de halogênios. E você sabe onde é que estão os halogênios na tabela periódica? Estão lá no grupo 17, na família 7A. E entre eles nós temos o flúor, o cloro,
o bromo e o iodo. O astato, ele faz parte da família 7A, mas ele não constitui um halogênio propriamente dito, digamos, ele não tem as propriedades que o cloro, o bromo, o iodo tem, porque ele se trata de um elemento químico que é considerado radioativo. Então, ele tem outras propriedades, ele tem outras características, e aí não, digamos assim, não trata de, nas reações que tem nos éteres, considerar um astato. Nós consideramos o bromo, o iodo e o cloro, tá certo? Vamos olhar na tela de novo, porque a ordem de atividade dos haletos de hidrogênio, isto é, aqueles ácidos inorgânicos, haleto de, por exemplo, de hidrogênio no caso, iodeto de hidrogênio é como se fosse o ácido ionídrico. Brometo de hidrogênio é como se fosse o ácido bromídrico. E o HCl é como se fosse o ácido clorídrico. E como vocês viram, quanto à ordem de reatividade dos hidrogênios, nós podemos compreender que o ácido iodídrico, ele é mais reativo do que o ácido bromídrico e, consequentemente, o ácido bromídrico mais reativo do que o ácido clorídrico. Tudo tem uma questão de reatividade, por isso que é importante sabermos a que família na tabela periódica estão aqueles elementos químicos, que aqui está se tratando de halogênios, tá bom? Para garantir a presença dos haletos. Com relação ao flúor, por que que o flúor, ele não está nessa ordem de reatividade dos haletos de hidrogênio com relação aos éteres? Porque o HF, que é o ácido fluorídrico, ou ainda o fluoreto de hidrogênio, ele não é efetivo, ele é instável, portanto, assim, não caracterizando, tá bom? Ele ser reativo quanto diante da presença dos éteres, tá? Para melhor agora entender sobre o que nós estamos abordando, meu caro, eu convido você para o Aprender Fazendo. Vamos lá? O que que diz aqui nesse exercício Aprender Fazendo? Então, é lá da Universidade do Rio Grande do Norte, onde dizia bem assim: o éter comum utilizado como anestésico, esse éter comum, é como se fosse, meu caro aluno, comercialmente, o éter dietílico, tá bom? É o etoxetano. Toda vida que a gente fala do éter comum, é o etoxetano. E, olha só, naquela época, em 1842, ele era utilizado como anestésico, não tinha anestesia efetivamente, né? Daí, ele foi substituído gradativamente por outros anestésicos em procedimento cirúrgico, mas antes, realmente, era o éter etílico, né? O éter dietílico ou ainda o etoxetano. Agora, atualmente, ele é muito usado como solvente apolar nas indústrias em processo de extração de óleos, extração de gorduras, na produção de essência, entre outros. A estrutura do éter comum, que explica o uso atual mencionado no texto, é, vamos lá então, olha, e agora, claramente eu abordei para vocês qual era o éter que se tratava aqui, tá bom, neste composto. E aí é bom que você olhe, afinal de contas, será que na letra A, na letra B, na letra C, na letra D, na letra E, todos são éteres? E agora, como é que eu consigo saber? Vamos lá então? Olha só. Com certeza, esse é o éter etílico, que é o éter comum. E você sabe que se trata do quê? Do etoxetano, tá joia? Na letra A, eu tenho um éter? Não. Na letra A, eu tenho um álcool. Por que um álcool? Porque eu tenho
a hidroxila diretamente ligada a um carbono saturado. E na letra C, professor, não é um éter? Não. Na letra C, eu tenho aqui o aldeído. Na letra D, CO2H, o que é característica? É um ácido carboxílico, você está lembrado aqui, ó. Olha aí, CO2H, então isso aqui representa o quê? Representa ácido carboxílico. Tá bom? Só para você lembrar o grupo funcional. E na letra E, o que é que eu tenho? Ah, eu tenho um éter. Mas esse éter não é o éter comum. Esse éter aqui, ele é o quê? O metoxipropano. Logo, não caracteriza o éter que geralmente trabalhava-se como anestésico, tá bom? Esse aqui é o éter etílico, o éter dietílico, comercialmente falando. No entanto, o nome oficial dele é o quê? Etoxetano. Eu estou chamando bem a atenção para abordar sobre vocês. Aqui no comentário, diz que é a letra B. E foi exatamente o que eu abordei para vocês, olha aí. Nessa letra B, o éter comum, oficialmente pela nomenclatura de UPAC, é o etoxetano. E você pode observar que a forma molecular dele é C4H10O. Ele comercialmente, usualmente, nós chamamos ele de éter etílico. Então, olha só, eu vou colocar aqui para você, seria chamado éter dietílico. Por que dietílico? Comercialmente. Porque ele tem dois radicais etílicos. Isso aqui é o nome comercial. Pode ser um éter comum? Sim, é um éter comum porque ele era muito utilizado no cotidiano. Chamado também éter etílico, claro, de um lado eu tenho o radical éter, do outro o éter também. Agora, a nomenclatura que atende aos padrões da IUPAC, não podemos esquecer de que se trata do etoxetano, tá joia? E quando você observou lá nas alternativas, nem todos os compostos que estavam lá na alternativa A, não se tratava de um éter, se tratava de um álcool. Isso é importante, a gente vai abordando e elaborando essas questões. Para você, meu caro aluno, apesar do tema da aula ser sobre éter, mas você se lembrar das outras funções onde trabalhamos os grupos funcionais. Então, aqui na letra A, é um álcool. Na letra C, um aldeído. Na letra D, um ácido carboxílico. E na letra E, também é um éter. Mas não é um éter que corresponde ao éter comum. O éter dietílico ou o etoxetano. Valeu? Só para lembrar, porque, olha, etoxetano, pegamos o primeiro radical, acrescentamos ox e o segundo radical, acrescentamos ano. Só para a gente comentar. Quanto mais a gente comenta, mais com certeza você entende melhor uma vez, que são muitas as funções orgânicas. Se você não entende e não diferencia uma da outra, pode ter problemas de aprendizado. Na continuidade, olha só o que acontece com o aprender fazendo. Vamos colocar mais uma questãozinha aqui para você amadurecer. Nesse aprender fazendo, o que é que nós temos aqui? Ó? O epoxetano, você viu que é um epox, né? É uma importante substância química que no estado gasoso ela é inflamável e um líquido refrigerado com um fraco odor doce, além de ser o mais simples exemplo de epóxido. Eu estou falando de que substância? Epoxetano.
devido à facilidade de abertura de seu anel de alta tensão angular, porque o oxigênio está formando um ciclo entre dois carbonos, é um composto muito reativo, o que garante seu uso como esterilizante para alimentos e para materiais de uso médico. A forma molecular que corresponde ao epoxetano é, olha só, hein? Inclusive, nós já abordamos para vocês sobre os epóxi, né? Não é um éter de cadeia normal, onde o oxigênio está preso, um carbono e outro, tá bom? Uma cadeia aberta. Mas se trata de cadeias cíclicas, onde o oxigênio está formando um ciclo com os átomos de carbono. E aí, epoxetano, será que dá para entender? Qual será a alternativa correta mesmo? Será que é a letra A, onde aborda sobre C2H4O? Letra B, C3H6O? Letra C, C2H6O? Letra D, C3H4O? Letra E, C4H6O? Qual é a alternativa, meu caro aluno, que você abordaria sobre essa questão? Epoxetano. Olha aí, tá bom? Por quê? Porque seria, então, a resposta alternativa A. Exatamente, olha aí, epóxi, né? Caracterizando o oxigênio, né? Responsável pelo composto ciclo entre dois carbonos. Fórmula molecular C2H4O. Esses dois hidrogênios, eles são exatamente os hidrogênios que garantem as ligações do carbono para que o carbono possa manter sua tetravalência, né? Mas o que é uma tetravalência? É que o carbono, ele tem número atômico 6, quando distribui os elétrons, ele fica com 2 na camada K, 4 na camada L. Então, sempre o carbono, ele vai fazer 4 ligações. E uma maneira resumida que se podemos trabalhar é colocando aqui, ó, tanto faz H2C como CH2. Isso aqui é uma fórmula extremamente resumida. E o segundo exemplo é uma fórmula mais, digamos assim, detalhada, né? Uma forma estruturalmente onde apresenta cada carbono com seus hidrogênios. Mas o importante é que, olha só, toda a vida que falarmos sobre substância epóxi, lembrar que faz parte, ou seja, pertence aos compostos que representam a função éter. Valeu? Então aí, meu caro aluno, só para você memorizar um pouquinho mais, é que os éteres, conforme eu falei no início, não são qualquer, quando tem qualquer um átomo diferente de carbono entre os carbonos, como nitrogênio, enxofre. Não, realmente, para que um composto orgânico seja éter, é necessário que o heteroátomo, o átomo que fica ligado entre dois carbonos, seja o oxigênio. Então, os éteres com muitas ligações ou cadeias abertas, são éteres naturalmente, tá bom? No entanto, se o oxigênio, ele está preso a dois carbonos, mas está formando um ciclo, então nós deixaremos de ter os éteres, propriamente dito, de cadeia aberta, e passaremos a ter os epóxidos, né? Onde essas substâncias que são, particularmente, eles são éteres, têm muita aplicabilidade no cotidiano, né? Você viu aí nas colas, nas madeiras, enfim, tá bom? Isso aqui para a gente saber a importância das substâncias orgânicas que estamos aprendendo quando trabalhamos com as reações orgânicas, seja a obtenção de um determinado composto, ou seja, nas reações que ele faz quando reage com outro reagente qualquer, tá bom? E aí eu convido você já já para revisão,
consequentemente, a sua atividade de sala. Beleza?